Maringá se prepara para o aniversário da cidade, que acontece no dia 10 de maio, e a prefeitura organizou 75 ações para comemorar este ano o aniversário. Estou em companhia do secretário de comunicação, Lúcio Rosas. Fala pra gente qual é a primeira ação para comemorar o aniversário de Maringá. Como você disse, dá 75 ações, comemorando 75 anos de Maringá. A primeira começa amanhã com a Festa da Canção, né? Aqui na Praça Renato Ceridônio, um evento já tradicional de Maringá e revertido todo, né, as receitas para as entidades filantrópicas. Então, é a nossa primeira grande ação. Então, a Festa da Canção começa no dia 21 e vai até o dia 1º de maio. Mas já nesse intervalo nós já temos outras programações, né? Bastante programação. Tem, inclusive, no dia 29, um grande show esperado do Erasmo Carlos. Onde acontece esse show? Aqui na Praça da Catedral. Toda a população está convidada. É um show assim fantástico, né, que comemora o aniversário de Maringá, mas ele tem uma alusão especial. É o Dia do Trabalho, né? Então, no dia 1º de maio, que a gente comemora essa data, esse show ele tem essa alusão ao Dia do Trabalho. Então, é um show preparado com muito carinho, né, muito organizado também. As pessoas vão poder ter espaços de acessibilidade, né, para sentar. Então, está tudo muito bem organizado, com bastante carinho para a população, este evento. Lembrando que também no dia 29 ocorre a segunda etapa do cicloturismo, né? Então, mais uma ação que a gente realiza em conjunto com outras secretarias. O cicloturismo tem uma participação, inclusive, de cidades próximas à nossa, a Maringá. E lembrando também que para participar do cicloturismo tem que fazer inscrição no link e as pessoas que participam têm que fazer doações, porque é uma parceria com a Provopar. Exatamente. Olha, nós abrimos as inscrições ontem, 300 inscrições foram fechadas praticamente em 2 horas. Abrimos mais 200 inscrições e ela já está se encerrando e teremos um terceiro lote de mais 200 inscrições mais um pouco à frente, para que as pessoas todas possam participar desse também, esse grande evento que é o cicloturismo. Agora, Lúcio, esse é um ano de comemorações muito importante. São 75 anos, mas a gente sai de um momento muito difícil, né, em que a cidade, ao mesmo tempo que vai lembrar, festejar, vai também lembrar também das suas perdas, né? Praticamente é um reinício para todo mundo, uma retomada, né, que a gente espera que seja definitiva. Sem dúvida, a gente está acostumando a lidar com algumas situações, né, como foi a pandemia da Covid. Nós não estamos passando por uma dificuldade da dengue também. É um trabalho intenso que a prefeitura vem fazendo de conscientização da população para evitar criadouros, né, aqueles embalagens que acumulam água, que possam ali o Aedes aegypti se desenvolver e transformar isso numa epidemia. Então a gente também, né, trabalha muito com a colaboração da população. Essa relação, né, poder público, prefeitura, mais humanizada com a população de Maringá é muito importante, é isso que a gente vem trabalhando, mostrando que nós temos os nossos problemas, nós resolvemos juntos, com a população, os nossos problemas, porque ambos amamos a nossa cidade. E nessa data em especial, o aniversário de Maringá, 75 anos, marca, como você comentou, né, a retomada da nossa normalidade, né, a retomada de eventos como o aniversário, nessa comemoração, que terá também o desfile, que é mais uma outra ação que acontece no dia 9. Certo. Então vamos lembrar que uma das grandes ações começa amanhã aqui na Praça Celidônio, né? Dá uma mostra ali um pouquinho pra gente. Olha só, já está quase tudo pronto. Várias entidades participam e a população é convidada a participar e a colaborar com essas entidades. Com certeza. Toda a população de Maringá e região está convidada para vir na nossa Festa da Canção, que começa amanhã, dia 21. Muito obrigada. Então, com Lúcio Rosas, Ligiane Ciola e José Carlos Leonel, para o Fato Maringá. Música.